Recordar é viver em mais uma noite de ensaio técnico em São Paulo. Nacional, agradecimentos à GRIF do Samba e Garagem 17. Estamos aqui com o mestre Kaique, à frente da bateria Mocidade Unidas da Moca. Boa noite, mestre. Boa noite, tudo bem? Mestre, quantos intimistas vamos vir na bateria? No dia do desfile, entre 170 e 180. Entendi. Quase completo. Mestre, e qual é aquela funcionabilidade do ritmista? Ele saindo aqui, ele tem o livre-arbítrio de sair em outras escolas, em outras baterias. Como que você reage a esse tipo de situação? A gente costuma sempre ver pelo lado positivo. Para mim é legal que o ritmista vá em outras agremiações para ele aprender coisas novas, tocar com outros mestres, ter outras percepções. Só que a gente ensina também que ele precisa ter uma casa e precisa ter um lugar para voltar e ter um pavilhão e defender uma escola. Então quem é formado na Moca, a gente procura sempre valorizar essa questão do cara defender a própria escola. Mas a gente deixa livre para a pessoa poder desfilar onde ela achar que ela tem que desfilar também, ajudar os amigos, enfim. Carnaval é muito mágico para a pessoa desfilar em uma escola só. Então a gente prefere quem está sempre com a gente, quem ama a Moca como escola, mas também não desmerece quem desfila em outros lugares também não. E aqui possui escolinha de bateria também? Possui, com toda a nossa bateria, a maioria, a grande maioria, perto de uns 90% é formado lá. Pessoas, amigos de amigos que estão participando das oficinas ao longo do ano. E a gente tem muito orgulho de mostrar nosso trabalho aí na avenida, no grupo de acesso esse ano, com a bateria formada dentro da Moca, dentro de casa. Pratas da casa. Mestre, outra pergunta para finalizar. Como que vem a linha rítmica de surdo, repinique, tamborim, caixa, quantidade mais ou menos? A gente vem com 8 primeiras, 8 segundas, umas 10 terceiras, 65 caixas, uns 25 repiques, uma bateria não muito grande, mas também não pequena para desfilar no grupo de acesso. Uma bateria objetiva, uma bateria sem vaidade, toca para a Moca. E vocês vão ver agora no AMB a paixão que a Japa Quente tem por esse pavilhão aqui que a gente tem. Muito obrigada, amigo. Tamo junto, parabéns pela cobertura. Recordar é viver, porque é a melhor escola de samba.